Olá, meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo, né? Ah, que legal, vai ficar um vídeo, né? Óbvio. Um vídeo de como fazer uma cutie mark para o seu pônei ou custom ou qualquer coisa assim, né? Então vamos começar. Só tá vindo. Tá bom, gente. Acabou as palestras de Natal, né? Mas então, vamos falar as coisas que vocês vão precisar. Primeiro, vocês vão precisar de uma tatuagem desse tipo de chiclete. Chiclete. Com certeza, chiclete. Aqui, gente, vocês estão vendo aqui que é um coração com duas asas. É um negócio aqui, né? Então, vou precisar de base de unha. Ah, quase que eu quero, mas tudo bem. Base de unha, você encontra em qualquer lugar. E do pônei que você vai fazer custom. Como vocês estão vendo aqui, gente, ele já tá com uma cutie mark que eu fiz pra testar, pra ver se dava certo, né, gente? Essa aqui de golfinho. Aí agora ele vai ter duas cutie marks. Que legal! Yay! Fundo tá todo desfocado, né? Desfoque, desfoque. Mas tudo bem. Com assim, né, gente? Que meio que o resultado. Mas agora vamos começar. Então, agora vamos para o passo a passo. Primeiro vocês vão pegar o seu pônei. Gente, eu acho que agora ele vai ser menino. Esse pônei aqui. Aí simplesmente você vai tirar aqui o seu negócio aqui, que eu sempre acho meio difícil de tirar. E a figurinha que tá no plástico aqui, gente. Que está a nossa tatuagem. Aí tem que eu colar aqui agora, né? Que vai parecer ficar bonito, né? Talvez fique maior que a minha cara, né? Mas é o que temos pra hoje. Gente, você também vai precisar de uma tesoura. Você que está na tesoura. Oh my God, quase que a tesoura ia cair na cara da câmera. Aqui você vai cortar um pedacinho, gente, ó. Um pedacinho, gente, pra encaixar certinho aqui, ó. Desfocar, ó. Tá vendo, gente, ó, que aí encaixa, ó. Aqui, aí vai ficar desencaixado, assim. Gente, só pra avisar, esse tutorial aqui é um tutorial bem bugado. Talvez vocês não façam, é só pra assistir mesmo. E você tem que esperar um pouquinho, né, gente? Aí você vai pegar nessa parte aqui, ó. Seu tutorial fazendo assim, ó. Vai alisando pra ficar bem direitinho, só que o remark. Gente, tá com bolha aqui, ó. Você tem que arrastar assim, ó. Pra fora, porque senão não vai dar certo. Gente, se você também tiver uma figurinha e quiser fazer isso, só fazer porque também vai dar certo com figurinha. Gente, você tira todas as bolhas. Vou tirar aqui tudo, já volto.